Como será que é transportar toda a estrutura da Fórmula 1 para vários países do mundo durante toda a temporada no ano? Fala pessoal do Aero, tudo bem? Hoje eu tô aqui no aeroporto de Viracopos para acompanhar um pouquinho como é que é o trabalho logístico da Fórmula 1, porque imagina transportar toda a estrutura da Fórmula 1, todos os carros de todas as equipes por 22 lugares diferentes ao longo de toda a temporada em vários países do mundo. Isso daí é uma logística gigantesca, são mais de 600 toneladas de equipamento que precisam ser transportados por aviões, além de outras formas de transporte que são utilizadas também, mas os aviões carregam principalmente as estrelas do campeonato, que são os carros. Os carros, claro, eles não vão montados, eles vão todos desmontados dentro de containers, que são aqueles containers que dá pra ver ali atrás. E a gente vai acompanhar um pouquinho como é que é o carregamento desse avião, esse Boeing 747-8 da Qatar, que vai sair daqui de Viracopos e levar parte da estrutura lá pro Qatar, onde vai ser a próxima etapa do Grande Prêmio de Fórmula 1. Então, eles não estão usando um avião só, evidentemente, são vários aviões. Mas essa história toda já começou uma semana atrás, quando todo esse equipamento chegou no Brasil. Bom, para explicar um pouquinho como é que funciona isso, toda a logística de transporte da Fórmula 1 é feita pela DHL. DHL já conhecida há muitos anos aí, uma empresa alemã de transporte, eles têm um contrato com a Fórmula 1 já há bastante tempo. Quando vieram aqui para o Brasil, vieram alguns Boeing 747-8, Boeing 747-400 da Cargolux e também da Atlas. Foram eles que trouxeram os equipamentos para cá para poder chegar até o Autódromo de Interlagos. Esses aviões saíram lá do México, onde foi a etapa anterior, né, antes do Brasil. E aí, depois da chegada de todos os caminhões, várias carretas transportaram tudo isso até o Autódromo de Interlagos e lá as equipes trabalham nas montagens, os carros e tudo mais. Agora, depois que acabou o Grande Prêmio de Fórmula 1 aqui do Brasil, no dia 14 foi a corrida, hoje, dia 15 de novembro, na madrugada já esse avião chegou. O avião chegou aqui 6h20 da manhã e todos os containers já estão aqui preparados para serem carregados e despachados para o Qatar. A Qatar, que vai fazer essa logística agora para sair daqui do Brasil e ir para o Qatar, foi contratada pela DHL, então são voos fretados de carga. Então tem esse Boeing 747-8 cargueiro, que fez uma aparição rara aqui no Brasil. É claro que um avião não vai vir lá do Qatar vazio. Então, apesar dele ser um avião fretado para levar toda essa estrutura para aquela região, o avião veio com bastante carga. Esse avião saiu de Doha, passou por Luxemburgo e aí trouxe carga, ele veio praticamente lotado aqui de carga, então tem todo esse tempo para descarregar e aí eles já estão fazendo todo o processo de carregamento. Então dá para ver ali em cima, ó, no nariz do avião, o Boeing 747 tem essa característica, né, o cargueiro, de abrir o nariz para poder embarcar cargas maiores. E aqui, nesses containers, tem um pouco de tudo. E quando a gente fala de equipamento de Fórmula 1, a gente vai lembrar logo de cara os carros. Mas tem que lembrar também que, no caso da Fórmula 1, eles carregam tudo, o circo inteiro. Então tem todos os equipamentos de televisão, combustível, lubrificante, equipamentos extras, enfim, tudo que é usado na Fórmula 1. Basicamente, o local oferece só a estrutura do autódromo para ter a corrida. Como são muitos aviões, tem um tempo longo de logística para tudo isso acontecer. E a coisa tem que acontecer rápida. Quando eles vieram para cá, foram 3 dias no total para poder fazer o descarregamento de tudo. E agora, para voltar, vai ser um total de quase 2 dias, nem 2 dias vai dar, porque começou hoje, dia 15 de novembro, vai passar o dia todo carregando esses aviões com todo o equipamento e até amanhã, dia 16 de novembro, esses aviões saem e já chegam lá no Qatar. Então, tudo isso é feito em cada etapa, é um processo bem criterioso. Todos esses containers que a gente está vendo aqui atrás não são dos carros ainda, porque esse é o primeiro avião que está sendo carregado para ir lá para o Qatar, o Boeing 747-8. No total vão ser 2 Boeing 747-8 da Qatar, os 2 em operação pela companhia, e mais 5 Boeing 777F,
que é o cargueiro. Os containers dos carros vão ser os últimos a serem embarcados. Cada container de cada carro tem o nome da respectiva equipe. Então é bem característico, mas é diferente desses containers que a gente está vendo aqui. Agora é engraçado a gente pensar que tudo, o circo todo é carregado, né? Muita coisa por aviões. Tem coisa que chega por navios também. No caso das corridas feitas dentro da Europa, quando vai de um lugar para outro lá dentro da Europa, tem transporte feito por caminhão, transporte rodoviário. No total, foram 110 viagens de caminhão para carregar tudo que esses aviões descarregaram aqui no aeroporto de Viracopos. E esse é o 18º ano que Viracopos faz parte dessa logística da Fórmula 1. Existe uma ordem de embarque e desembarque das coisas, começando pelos equipamentos de equipe, aí tem a parte de combustível, partes de lubrificantes, acessórios, toda a parte de televisão que faz a transmissão da corrida, tudo isso é da própria Fórmula 1. Aí tem as cargas aéreas VIPs, também tem as cargas do paddock e aí, claro, os carros. Não só os carros das equipes, mas também os safety cars. E aí eles chegam lá no autódromo, tem que montar tudo para começar o treino na sexta-feira. Vai ocorrer a Fórmula 1 na sexta, no sábado, a corrida de fato no domingo. 3 horas depois que acaba a corrida, tudo já começa a ser desmontado para ser transportado de volta aqui para o aeroporto de Viracopos e aí toda a logística de carregamento. Toda a carga chegou ontem, conforme os aviões vão chegando, todas as cargas vão sendo posicionadas e aí aquilo que eu já mostrei em outros vídeos sobre carga, né? A carga já está toda na posição, o avião encostou, começa o carregamento. Uma curiosidade interessante é que um carro de Fórmula 1 custa mais ou menos 12 milhões de dólares. Eles não falam quantos carros vão em cada avião, mas existe uma estimativa aí de 5 a 7 carros, dependendo do avião. Olha o tamanho da carga, o valor da carga que um avião desse carrega. E a DHL deixa uma equipe 24 horas à disposição, pronta para, se precisar, resolver qualquer eventual problema. Segundo avião do dia, do 7, já chegou, tá ali atrás. Infelizmente a gente não pode chegar muito perto, ali é uma área restrita, mas já dá para ver que tem os containers pretos ali, são os containers das equipes, então são onde os carros estão desmontados e o avião já está sendo carregado. Enquanto aquele está sendo carregado, o primeiro Boeing 747 que chegou já está pronto para sair, deve sair daqui a pouquinho. Vale lembrar que as equipes não trazem só aqueles carros que eles vão usar na corrida, mas também trazem muita coisa reserva. Traz muito pneu de reserva, traz motor também de reserva, equipamentos, pedaços, partes dos carros para poder, né, no caso de uma batida, alguma coisa, substituir. Mas aí já é coisa, né, da parte de Fórmula 1, a ideia desse vídeo é mostrar a parte aeronáutica que envolve a Fórmula 1. Então, nesse vídeo eu quis, de uma forma rápida, tentar passar como que todo esse circo Fórmula 1 é montado e como que os aviões são necessários e muito utilizados para que a Fórmula 1 aconteça no mundo inteiro. O que a gente viu aqui acontece também em todos os outros lugares do mundo onde tem o Grande Prêmio de Fórmula 1. Então, eu acho que por a gente ter vindo até aqui mostrar isso de perto para vocês, ter chegado aqui às 4h30 da manhã para mostrar a chegada do primeiro Boeing 747-8 para levar esse equipamento embora, eu já peço para você curtir esse vídeo e compartilhar com seu amigo que gosta de Fórmula 1, gosta de carro, gosta de avião, para saber como é que é um pouquinho dessa logística. Se você quiser saber mais como que é a parte de carregamento de carga nos aviões, eu já fiz vídeo aqui no Aero também, estou deixando os links aqui na descrição. Porque essa parte de colocar a carga dentro do avião é muito parecida, independente de qual carga seja. Espero que você tenha gostado do vídeo, não esquece de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. E agora que acabou, corre lá na loja do Aero, dá uma olhada nos produtos que a gente tem. Eu estou usando o moletom do Aero, a gente ainda tem moletom disponível na lojinha. Se você gostou, vai lá e dá uma olhada. É isso aí, valeu, até o próximo vídeo.